Olá, meus amores, tudo bem, gente? Bom, meninas, hoje eu vou começar mais um vlog aqui para o nosso canal. E vai ser uma faxina que eu vou fazer na minha cozinha hoje, porque ela tá bem bagunçada, bem suja. Eu vou limpar os armários, vou limpar a geladeira, a máquina de lavar, o fogão. Vou limpar tudo, só não vou limpar os azulejos que eu limpei na semana passada. E vocês vão acompanhar comigo. Então, vamos lá limpar esta cozinha logo, meus amores. Meninas, agora eu vou limpar meus armários aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês. Eu vou limpar aqui tudo por dentro, só não vou limpar essa parte do balcão, porque ela já tá limpa. Eu limpei ela, mas eu vou limpar toda essa parte aqui, ó. E o paneleiro também. Eu vou limpar também aquela partezinha ali. E eu vou mostrando tudo pra vocês, tá, meus amores? Vou fazer a misturinha e vou mostrar também pra vocês. Então, vamos lá, meus amores. Meninas, a misturinha que eu vou fazer pra limpar os armários é meio copo de água, 3 colheres de vinagre de álcool e 3 colheres de detergente de coco, tá, meus amores? E você vai precisar também de um borrifador e um funil pra poder colocar a misturinha, mas eu vou mostrando tudo pra vocês, tá, amores? Então vamos lá fazer a misturinha e começar a limpar esses armários logo.
meninas, ficou tudo limpinho, limpinho, como vocês podem conferir, ó. Essa misturinha é maravilhosa, meninas. E agora eu vou limpar a minha máquina e a geladeira. Invincible. Bom, meninas, eu já limpei a minha bancada, ó. Tá toda limpinha. Lavei a louça. Tá aqui, ó. Montanha de louça. Tá secando no meu escorredorzinho. E tá faltando agora só limpar o fogão, que ele tá triste. Ó, tava fazendo fritura nele, sujou todinho. E pra limpar o meu fogão, meninas, eu vou usar esse sif aqui. Meu último vídeo, a leitora, uma inscrita, comentou aqui no canal que era pra mim mostrar os produtos, pra mim sempre mostrar os produtos que eu uso na minha faxina, tá? Então no fogão eu vou passar esse aqui e limpa vidros. Ó, amores, esse limpa vidros aqui, ó, da Sif. Ele é muito bom e é bem cheirosinho ele. E só vai ser esses dois produtos, tá bom? E às vezes também eu uso vinagre, meninas, mas hoje eu vou usar esse aqui. We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on. Turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
through the highways till my shadow turns to sun rays.